funciona com o seu corpo adolescente. Ela me diz que me ama loucamente, não mente. E fala coisa que dá pra arrepiar. E fala coisa que faz arrepiar. Me deixa nas nuvens quando ela diz I love you, eu te amo. Me deixa nas nuvens quando ela diz ah, meu amor, eu te amo. Ai, amor da minha vida. O teu contato no meu corpo. Se dá trabalho de fazer sacanagem, ela se dá trabalho de fazer sacanagem.